Meninas, olha eu aqui de novo. Hoje eu vim mostrar e ensinar pra vocês como eu fiz essa sandalinha, tá? As cores estão aqui praticamente cores masculinas, mas vocês podem estar fazendo esse modelinho, tá? Pra menina, vamos dizer que é um modelinho unissex. Ele é um modelinho, é uma sandalinha tamanho 9 centímetros, serve aproximadamente de 0 a 3 meses, tá? Eu não digo que... Perdão, não digo o que. Eu ainda não fiz maior, tá? E assim que fizer, venho gravar. Então, aqui, esse modelinho eu fiz, utilizei aqui as fivelinhas, né? Do Emílio Fivelinhas. Muito obrigada, Emílio. Caso você tenha interesse de estar adquirindo essa fivelinha, meninas, na descrição do vídeo tem o link... Tem o contato do WhatsApp dele que você pode estar entrando, tá? E solicitando essas fivelinhas. Não se esqueça lá de dizer que você é seguidor aqui do canal, que você vai estar ganhando brindes, certo? Então vamos lá para o material. Você vai utilizar um EVA para estar colocando dentro da sandalinha, tá? Isso aqui é opcional, eu coloco um EVA, tá bom? Dá uma passeada aí no canal que você vai encontrar o vídeo... com os moldes, vídeo do molde das palmilhinhas, aonde você pode encontrar para imprimir, tá? Então, dá uma passeada aí nos vídeos que você vai encontrar. Vamos estar usando a agulha 1.75, a tesoura, as linhas. Eu utilizei amarela, marrom e a minha branca, que acabou, não tenho aqui para mostrar, ó, tem só um restinho de branco. A textura dessa linha, meninas... a tex dela, que fala, né, que a textura é 295, certo? Então, se você tiver uma que seja 300, pode estar utilizando. Se você tiver uma que seja menos, vamos dizer, e ela tem 145, 140, não sei muito bem. Você pode estar utilizando dois fios, tá? Se ela for daquela linha bem fininha, utiliza dois fios que dá a espessura. A misturinha... A receita vai estar aparecendo aqui em cima, a misturinha serve para moldar o sapatinho, tá? E a agulha, tá? De tapeceiro, tapeçaria, pra gente estar costurando, é aquela agulha que tem uma bundinha bem grande, deixa eu falar assim, ó, um buraco aqui da bundinha grande, pra gente estar costurando a fivelinha. Então, meninas, aqui, ó, é o que eu disse no vídeo anterior, né? Mas eu vou estar falando aqui. Caso você queira usar a fivelinha nos outros modelos, você pode. Mas você tem que adaptar o fechinho. Por quê? Porque tem fivelinha que é mais estreitinha, tá? Pra estar passando o fechinho. Então, tem umas que já é maiorzinha. Olha, eu vou colocar uma do lado da outra pra vocês... Opa, pra vocês notarem a diferença. Tá? É mais estreitinhas, ó. Tem outras que é mais fininha. Então, você vai ter que estar adaptando... O fechinho para tá colocando, né, a fivelinha. Mas não se preocupe, meninas, que esse modelinho, né, você pode estar usando botões, né, aqui de camisa, aqueles botãozinhos que eu uso mesmo nos outros sapatinhos, tá? Então esse modelinho você pode estar colocando a fivelinha ou pode estar colocando aqueles botãozinhos de camisa ou pode estar pondo até velcro, se você quiser. Então, vamos lá trabalhar. Estou aqui com a solinha pronta, tá? Vocês vão fazer duas solinhas de uma cor só, tá? E duas solinhas assim. Eu fiz aqui a parte branca, tá? E aonde eu passo... Perdão. Aonde eu passo a carreira de ponto baixo, eu passei na cor marrom, tá bom? Ou da cor da tua preferência que você estiver fazendo. E aqui é a sola... Normal, só mudei a cor da última carreira. Aí você pode fazer com a cor única ou assim, certo? Fica do seu critério. Essa aqui é a solinha de 9 centímetros. Serve aproximadamente de 0 a 3 meses, tá? Essa solinha vai estar aparecendo aqui em cima. É só você clicar, assistir, fazer, né? Porque nós vamos precisar de 4 solinhas. Que no caso, é 2 para cada sapatinho. Então, é isso. Fazem a solinha
E vamos outra Bom, vai. Minas. Vamos fazer a parte amarela da sandalinha, tá? Então vocês vai fazer da cor da tua preferência que você estiver fazendo, tá? Faz aí 8 correntinhas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mais uma aqui para subir, né? Aí vem aqui na terceira e volto fazendo ponto baixo. Deixa eu puxar o zoom que eu esqueci. Aqui, ó. Fiz 8 correntinhas, aí eu fiz mais uma. Agora eu vou vir aqui na terceira, ó, e vou voltar fazendo ponto baixo. Tem que ter 8 pontos baixos. As 2 correntinhas que eu fiz para virar já equivale a um ponto baixo, tá? Então vou voltar aqui, ó. Ó. Volto aqui fazendo carreira de pontos baixos. Ó. Tá? E aí, viro aqui o trabalho, né? E volto fazendo aqui. Tem que ter 8 pontos baixos, né? Vou conferir aqui com vocês, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. E aí, vou fazer aqui nas 2 correntinhas, né? Ó, entra aqui no meio delas, de uma delas, e 8, certo, meninas? Então, aqui já fiz, né? Agora eu vou repetir. Tem que ter 8 carreiras de ponto baixo. Então, já fiz aqui uma, duas. Aí eu volto fazendo. Quando eu tiver as 8 prontas, eu volto aqui para continuar. Prontinho, ó. Fiz aqui as 8 carreiras, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8 carreiras de ponto baixo, tá? Agora aqui, quando você chegar aqui, quando você já tiver feito as 8, vamos fazer aqui, ó, 14 correntinhas. Ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, tá? Aí eu faço mais uma, vem aqui na terceira correntinha, né, ó, uma, duas, três, e volto fazendo ponto baixíssimo, tá? Essas 2 correntinhas equivale a um ponto baixo, tá certo? Então eu vou voltar fazendo ponto baixos até aqui, ó. Então aí você vem fazendo aqui os pontos baixos, tá? Quando eu chegar aqui na última correntinha eu volto. Mas ó, cheguei aqui na última correntinha, tá? Ó, agora aqui vamos fazer meio ponto alto, tá? Ó, meio ponto alto. Vai dar aqui 8 meio pontos altos. Tá? Ó, aí vira aqui o trabalho com a linha para fora, né? E volta aqui, ó, você conta. Você conta fazendo 8 pontos baixos, tá? Para você não subir demais e acabar errando. Então, vamos lá. Quanto que eu fiz aqui? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 e 8, tá vendo? Agora eu vou fazer aqui 4 correntinhas. Uma, duas, três, quatro. E aí eu vou contar aqui as casinhas, ó. Uma, duas, três, quatro. Aí na quinta eu vou introduzir aqui, vou fazer um ponto baixo, ó. Tá? Então fiz aqui um, dois, três, quatro. E vou fazer novamente. Uma, duas, três, quatro. E vem aqui e conta as casinhas de novo, ó. Um, dois, três, quatro. Na quinta aqui, ó, eu faço um ponto baixo. E aí, meninas, aqui eu fiz um ponto baixo, mas ainda tem as 2 correntinhas que vai estar aqui. Você vai fazer o seu e você vai identificá-las aqui. Então, eu vou entrar dentro daquelas 2 correntinhas e vou fazer aqui mais um ponto baixo, tá? A minha tá difícil aqui entrar, que eu tô olhando pelo celular. Peraí. Aqui. Aqui. Entrei, fiz aqui um ponto baixo.
Aí eu volto agora que eu trabalho, né, com a linha para fora. Faço aqui um ponto baixo. Um, no próximo, dois. E aqui vou voltar fazendo os pontos baixos nas correntinhas, né? No caso aqui, quatro, ó. Então aqui eu vou fazendo, ó. Um, dois, ó, três e quatro. Aí faço aqui em cima dos quatro pontos baixos, né? Ó. E aí, eu vou repetir a mesma coisa aqui em cima das correntinhas, tá? Quando eu chegar aqui na última correntinha, aqui, ó, eu volto pra gente continuar. Prontinho, cheguei aqui, tá vendo? Em cima da última correntinha. E agora aqui eu vou fazer os oito pontos alto alongado, tá? Por que que eu tô fazendo esse oito ponto alto alongado? Pra poder dar a largura da parte da frente, tá? Então, ó, tô fazendo aqui, ó, oito ponto alto alongado, tá? Vira aqui com o trabalho para fora, né? Com a linha para fora, vem aqui fazendo oito ponto baixo. Vou contar para não se perder, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e oito. E agora eu faço a mesma coisa aqui, né? Quatro correntinhas, uma, duas, três, quatro. Pulo aqui, um, dois, três, quatro. Na quinta, faço ponto baixo. Um, dois, três, quatro. Aqui novamente, uma, duas, três, quatro. Um, dois, três, quatro, cinco. Ponto baixo. E aqui mais um ponto baixo, né? Em cima do outro ponto baixo. Viro o trabalho com a linha para fora. E aí eu volto aqui passando os pontos baixos, né? Novamente, ó. Aqui, um e dois. E venho aqui passando os pontos baixos em cima das correntinhas, tá? Então eu vou passar a minha aqui, ó. Em cima das correntinhas. Quando eu chegar aqui em cima da última correntinha, eu volto pra gente continuar. Cheguei na última correntinha. E agora aqui eu faço novamente oito meio pontos altos, tá? Ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Tá? Pronto. Agora aqui vira o trabalho com a linha para fora, né? E volta aqui fazendo oito pontos baixos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete e aqui oito. Bom, meninas, agora aqui, né? Eu não vou fazer mais pra tá passando a tirinha e o fechinho. Eu vou retornar pra fazer as oito carreiras de ponto baixo, igual aqui do outro lado. Então, eu já fiz uma, daí eu viro aqui o trabalho e volto fazendo aqui os pontos baixos. Então, quando eu fazer as oito carreiras, eu volto. Aqui eu já tô na segunda, certo? Então, quando eu fazer as oito carreiras, eu volto pra gente continuar. Prontinho, meninas. Aí agora aqui, ó, já fiz as oito carreiras, tá? Ó, vou contar aqui com vocês, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Eu vou rematar aqui, tá? Vou cortar aqui e arrematar. Então, meninas, vocês vão fazer dois desses, tá? Que no caso é pro pé direito e pé esquerdo, tá? Aí na hora de costurar, não vai. O que você vai ter que prestar atenção é na hora de costurar para não costurar essa parte aqui, né, ó, no avesso. Tá bom? Então agora vamos fazer a tirinha marrom, tá? A amarelinha já tá feita, então se você estiver fazendo, você faz dois desse. A tirinha marrom ou da cor que você estiver fazendo, vamos iniciar aqui.
Você vai fazer aqui quatro correntinhas. Uma, duas, três, quatro. Eu vou fazer mais uma para virar, né? Porque essas duas correntinhas equivalem a um ponto baixo. E aqui volto fazendo ponto baixo. Então, são quatro pontos baixos, né? Então, opa. Isso escapou aqui. Então, aqui já fiz, ó. Viro aqui o trabalho com a linha para fora e volto aqui fazendo, ó, ponto baixo. Ó. Um, dois, três, quatro. Opa, me perdi aqui, peraí. Um, dois, três. Aí a quarta aqui é dentro daquelas duas correntinhas, tá? Ó, quatro. E agora eu vou seguir aqui fazendo 24 carreiras. Então eu fiz duas aqui e vou. Então eu vou agora fazer mais 22. Tem que ser 24 carreiras, tá? Eu vou fazer o meu aqui e já volto, tá? São 24 carreiras aqui, ó, de quatro pontos baixos. Vou fazer o meu e já volto para continuar. Prontinho, meninas, estou aqui, ó, tá? Com as 24 carreiras aqui. Agora aqui, meninas, eu já vou cortar e deixar a linha para costurar, tá bom? Então aí eu vou deixar aqui uns 30 centímetros, mais ou menos, não sei, né? Que você achar melhor, que eu já vou deixar para costurar. Então aí eu arremato assim, né? E já deixo aqui para tá costurando. Puxo um pouquinho aqui só para os pontos ajeitar. Então vamos lá, agora vamos dar continuidade. Agora você pega, opa, minha solinha saiu voando. A solinha, tá? Essa daqui. E vamos marcar, porque vamos costurar, tá? A partezinha amarelinha e a marronzinha. Então você vai localizar aqui, ó, o aumento daqui da cor branca, tá? Ó, o aumento. E aí você vai em cima daqui, ó, e marca. Pega aí o pedacinho de linha, o seu marcador. Aí você já conta a partir daqui 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aqui e marca. Tá bom? Aí vem aqui do outro lado também, localiza aqui o aumento do branco. Ó. E vem aqui, ó. E marca. E a partir daqui, né, que você marcou, você conta 8, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Opa, aí. Aí você vai pôr a linha na agulha, né? Como eu não deixei a linha para costurar. Aí eu dou a laçadinha assim, né, para mim poder tá. Vou começar a costurar por aqui. Então eu venho aqui bem próximo. Faço isso aqui, ó. Passo aqui dentro da laçada, né, meninas? É igual as costuras dos meus sapatinhos. Aqui vai ser a mesma coisa, tá bom? Mesma coisa. Então, já vou cortar também essas pontinhas aqui pra não ficar uma fiozarada. Aí, eu vou introduzir aqui a agulha onde eu marquei, tá? E já pode tirar o marcador. Você vai pegar a partezinha amarela, localiza aqui, meninas, pra não ficar o avesso, tá? Ó. Aqui e vamos costurar, tá? A costura, esse aqui eu vou passar para baixo também. A costura, eita, tirei a agulha aqui. A costura vai ser aquela mesma que eu utilizo para costurar esse sapatinho, né? Essas partes da frente aqui. Então aí vai ser aqui e desce aqui no mesmo lugar, certo? Então aí eu vou costurar aqui todinho aqui, tá? Quando eu chegar aqui, eu volto pra gente continuar. Bom, meninas, ó, cheguei até aqui, né? Já até coloquei pra baixo aquela linha, dei o nozinho e agora eu vou atravessar pro outro lado, tá? Eu vou passar do jeito que eu passo nos meus sapatinhos, pra não haver mais um arremate. E aqui, ó, quando eu estiver passando, eu não puxo, tá, meninas? Eu só passo a linha pra lá. Aí, quando vir aqui mais ou menos no rumo aqui, ó, eu faço aquela laçadinha de costura, né? Só pra não frouxar, né? Aquele nozinho assim. Cuidado,
marcação, tomar conta aqui. Aí você vai. O foco não tá ajudando hoje. Hoje esse foco tá de palhaçada, meu Deus. Tira aqui o marcador e vamos costurar o outro lado do mesmo jeito, tá? Que costuramos o outro lado, ó. Assim. Volta no mesmo lugar. E vem aqui no próximo. Pega aqui, né? Tô pegando as duas laçadas, porque de um lado fica só uma laçada e do outro lado fica as duas, né? Mas aí você pega as duas laçadinhas pra costurar. E vai costurando até aqui no final. Quando eu tiver aqui no final, eu volto pra gente continuar. Costuradinho. Tá vendo? Tudo aqui embaixo. Agora vamos costurar o marrom. Já passei aqui na linha, tá? Ó. Então vamos começar aqui. Você vai pular aqui, ó, uma casinha, tá vendo? Ó, onde você parou de costurar, ó, aqui. Aqui foi onde você parou de costurar, tá? Se você olhar, você vai ver aqui embaixo, ó. Então você pula esse e vem aqui pro próximo, introduz a linha aqui, ó, do marrom que vamos costurar, certo? Então, só deixa eu confirmar se é só um que eu pulei mesmo, só um pouquinho. É isso mesmo, meninas, isso mesmo, do jeito que eu fiz aqui, viu? Então, agora aqui já passei a linha aqui, né? Eu não vou. Aqui já tá preso, então eu venho aqui no próximo e pego aqui a laçadinha. Opa, aqui já tá preso, né? Venho aqui no próximo, então. E pego aqui e vamos costurar. Aqui são quatro casinhas. Não precisa, eu nem marquei, nem precisei marcar, porque são pouquinhos, né? Então, como é pouquinho, eu não marquei. Então, aqui, ó. Eita, que eu tô olhando aqui pra mim, não tô olhando o celular, tá? É que é marrom, né? Então, aqui, ó. Ó, e quatro. Certo? Pronto. Aí eu venho aqui, tá? Vou fazer a mesma coisa aqui. Dou um nozinho aqui só pra ele não frouxar, né? Ó. Já levo a minha linha lá pro outro lado. Já faço aqui o transporte dela pro outro lado. Ó. Tá? E aí você deixa assim ainda. Vai fazer o seguinte, tá caindo bichinho de luz aqui, tô gravando à noite. Vai passar aqui dentro essa correinha. Tá? Vamos passar ela aqui dentro. Passa aqui. E vem aqui, passa aqui. Não esqueça, porque senão você costura o outro lado e não passa a correinha. Ó. Vai passando aí com calma. Ó. Aí, pronto. Aí depois a gente ajeita. E vamos costurar aqui. Agora aqui, para você localizar, você vai vir aqui, ó. Né? Vai contar aqui. Aqui foi onde finalizamos, né? Vai pular esse e vai contar aqui. Um, dois, três, quatro. Então, é aqui nesse rumo que tem que fazer o nozinho para você costurar. Então, eu vou vir aqui, vou fazer o nozinho aqui para ele não frouxar, né? Bem aqui, ó. Opa. Aqui. Aí, só para confirmar, ó. Aqui é onde você parou de costurar. Então, pulo esse, conto. Um, dois, três, quatro. Introduz a agulha aqui. Pra você costurar. Certo? E aí, você vai costurar do mesmo jeito. Do mesmo jeito que eu costurei do outro lado. Aí, você costura e arremata, tá? Esconde esse fiozinho. E aí, eu já volto. Vou fazer o meu e volto pra continuar. Prontinho, meninas, ó. Costuradinho, tá? Agora vamos fazer a parte do calcanhar, tá bom? Vou pegar aqui a linha, a agulha e já A volto. partezinha aqui do calcanhar é igual às outras sandalinhas que eu gravei, né? Que eu mostrei.
Você vai aqui à frente do sapatinho, você vai começar desse lado aqui, tá bom? Então você vai localizar aqui o aumento, certo? Aqui está o aumento. Aí você vai introduzir a agulha, ó, o aumento aqui. Quer dizer, de baixo para cima, né? Porque eu vou fazer aqui ponto baixo relevo, tá bom? Então, aqui puxo a linha, daqui eu vou fazer a laçadinha. E vou trabalhar aqui com 5 pontos baixo relevo, tá? Então, aí eu venho aqui na. Eu enfiei aqui a agulha, né? Então, eu venho aqui no próximo, aqui na lateral, né? E puxo aqui pra cima. Aí, eu faço duas correntinhas e venho aqui, faço a sequência de 4 pontos baixo relevo. Então, já fiz aqui um, dois, né? Ó, três, quatro e cinco. E agora aqui eu viro o trabalho e volto fazendo aqui os pontos baixo relevo. Ó, ponto baixo, perdão, em cima dos pontos baixo relevo, tá? E vou fazer assim, indo e voltando até atingir seis carreiras de ponto baixo. Tá? Eu vou fazer o meu e aí eu volto. E depois, quando atingir seis carreiras de ponto baixo, você pode cortar para arrematar, tá bom? Vou fazer o meu e volto. Prontinho, meninas, ó. Fiz aqui as seis carreiras, tá? E cortei, arrematei aqui. Agora vamos aqui do outro lado, tá bom? Então aqui você vai localizar o aumento. Deixa eu ver se eu consigo tirar o foco. Ó, localizar o aumento. Tá? E aqui você vai, aqui que você vai começar a contar. Um, dois, três, quatro, cinco. E você introduz a agulha de baixo para cima. E puxa a linha. Tá? Bom, é assim que eu gosto de fazer, de começar o meu ponto baixo relevo. Aí, faço aqui a laçadinha, né? Bem aqui. Aí, eu introduzi aqui. Eu venho na próxima aqui, na próxima casinha, e puxo a laçadinha pra cá. Faço duas correntinhas, né? Igual do outro lado, e sigo aqui fazendo ponto baixo relevo. Vou fazer cinco, né? Ó, um, dois, três, quatro, e aqui cinco. Aí eu viro o trabalho. E volto fazendo pontos baixos em cima dos pontos baixos de relevo. Eu vou fazer aqui até quando atingir seis carreiras. E aí eu volto pra gente continuar. Meninas, ó, cheguei aqui, tô com as seis carreiras. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, né? Mas ficou pro lado de cá. Aqui mesmo que eu quero que ele fica. Então agora eu vou virar aqui o trabalho e vou voltar fazendo aqui mais uma carreira. Aí aqui vai ficar com sete. Né? Faço aqui a carreira. Faço aqui agora uma sequência de 14 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, tá? Aí eu venho aqui do outro lado e vou fazer aqui ponto baixo. E aí aqui também vai ficar com sete carreiras, tá bom? Ó. Vim fazendo aqui ponto baixo. Aí eu viro aqui o trabalho e volto fazendo ponto baixos. E vou fazendo aqui o ponto baixo, meninas, até chegar em cima das correntinhas. Chegando em cima das correntinhas, eu vou fazendo também ponto baixo, até chegar lá no final. Até chegar aqui do outro lado, tá? Então, aqui eu faço 14 pontos baixos, tá? Eu vou fazer o meu e volto pra gente continuar. Prontinho aqui, meninas, ó. Cheguei aqui de ponto baixo, tá? Agora, esse aqui, meninas, eu fiz o pé esquerdo, né? Que é aquilo que eu digo, é o pé mais fácil e tal. Agora, aqui eu tenho que fazer o pé direito. Então, esse aqui não tem segredo. É a mesma coisa praticamente das outras sandalinhas dos outros vídeos, né? Então, se você fosse fazer o pé
isqueiro, você ia fazer aqui, você vai fazer, né? 24 correntinhas, mais 3 para subir, para virar, né? Faz uma sequência de 8 pontos altos alongado e retorna fazendo pontos altos em todas as outras correntinhas. Aí depois que faz em cima das correntinhas, passa por aqui, fazendo ponto alto e arremata aqui, né? Mas como eu vou fazer o pé direito, então eu inicio aqui. Eu inicio assim, né? Eu faço aqui, no caso, um ponto baixo e duas correntinhas, que para mim isso aqui equivale como se fosse um ponto alto. E aí eu vou seguir fazendo pontos altos até lá do outro lado, tá bom? Eu vou fazer o meu aqui e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, ó. Fiz aqui, tá vendo, ó? Ponto alto até aqui do outro lado. Agora aqui eu vou fazer a sequência de 24 correntinhas, né? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 e 24. Marco aqui, faço mais 3 para virar e volto aqui fazendo, né, sobre as correntinhas, uma sequência de 8 pontos alto alongado. Eu vou fazer meus 8 pontos alto alongado e volto aqui pra gente continuar. Prontinho, meninas, a sequência de 8 pontos alto alongado. Agora aqui eu retorno fazendo pontos altos normal, tá? Em todas essas correntinhas. Até chegar aqui nessa última correntinha aqui, aí eu volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, ó, fiz aqui, tá? As carreiras de pontos altos. Agora eu vou fechar aqui, ó, com ponto baixíssimo dentro desse ponto alto aqui, ó. Aqui é onde eu fiz ele, tá? Fecho com ponto baixíssimo e arremato. E você pode arrematar aqui e já pode esconder esse fiozinho. Vou fazer o meu e já volto pra gente Meninas, continuar. Arrematei. Agora eu vou passar aqui a carreira de ponto baixíssimo, né? Vou localizar aqui onde eu comecei o ponto baixo relevo. Eu vou passar a carreira de ponto baixíssimo. Todo em volta aqui dessa parte de cima, tá? Vou passar aqui, passo todo em volta aqui do fechinho e chego aqui. Nessa parte do calcanhar aqui, eu não passei carreira de ponto baixíssimo, mas se você quiser passar, não tem problema, pode passar. Isso aí fica a seu critério, tá? Eu vou fazer o meu aqui e já volto. Prontinho, meninas, ó, passei a carreira de ponto baixíssimo, tá vendo? Agora aqui eu vou passar aqui já para deixar. Aí você escolhe, meninas, ou vocês podem passar com ele para ficar para cima assim, né? Ó, deixa eu passar aqui o meu. Assim. Ou vocês podem estar passando ao contrário, para ele ficar assim, ó. Aí você vê como você quer pôr, né? Assim. Aí você vê como fica melhor, tá bom? Então eu vou só deixar o meu aqui assim, desse jeito. E vamos estar unindo aqui a solinha. Olha, todo estrunchadinho, né? Vamos estar unindo a solinha. Pega aqui a solinha. Vou contar aqui. Cadê? Vou pegar a linha aqui só um pouquinho. Bom, eu vou querer que a laçadinha do ponto baixíssimo fique para a parte de cima. Então eu tenho que introduzir a agulha assim. Pegar a solinha aqui. Vou localizar aqui onde que tá o aumento, vou contar depois do aumento. Um, dois, três, quatro, cinco. Aí eu introduzo a agulha assim, tá? E puxo a linha aqui. Já dou a laçadinha aqui, tá? Esse aqui de unir a solinha também, a mesma coisa do que os outros, tá? Dou aqui a laçadinha. Já puxo aqui, já deixo ajeitadinha. Né? E aí eu venho aqui também, localizo onde tá o aumento, você olha o seu aí, tá? E conto 5 depois do aumento. 1, 2, 3, 4, 5, bem aqui. Então aí eu introduzo a agulha aqui e vou unindo. Então aí eu vou fazendo aqui a carreira de ponto baixíssimo até passando aqui na frente até chegar aqui uma quantidade boa e eu volto para estar colocando a palmilhinha dentro com vocês. Bom, meninas, aí você vai pegar o EVA, né? Eu gosto de cortar o EVA igual eu falei, um pouquinho mais fino para tá colocando dentro da solinha, dentro da palmilhinha,
perdão, dentro da sandalinha, tá? Eu pego aqui, corto, pego o molde, corto, aí eu corto um pouquinho mais fina pra tá colocando aqui dentro da sandalinha. Isso aqui é opcional, tá? Se caso você não quiser pôr, não, não é obrigatório você pôr. Eu gosto de pôr. Aí eu faço aqui o de baixo de base pra ficar retinho, tá bom? E aí eu passo todo em volta depois com o EVA aqui dentro. Quando eu estiver chegando aqui, eu volto pra gente terminar. Prontinho, meninas. Ó, cheguei aqui, né? Cortei a linha, vou arrematar e vou colocar a linha aqui igual eu faço, tá? Igual eu já mostrei nos outros sapatinhos. Então, eu vou guardar o meu aqui e volto já pra gente continuar. Bom, meninas, agora aqui, meninas, vamos fazer o quê? Moldar. Pegar a misturinha, vamos umedecer ele, não é encharcar, tá? A misturinha você pode estar colocando só água e o amaciante, não tem necessidade de você estar colocando o álcool. E se você achar que você vai manchar o sapatinho, coloque uma quantidade menos de amaciante, né, do que da receita que eu ensinei no canal. E é isso. Aí vamos moldar aqui, tá? Eu vou moldar, deixar secar e aí eu volto pra gente finalizar ele, tá bom? Porque eu gosto de moldar aqui primeiro. Pra ver como é que ficou, né? Aqui, ó. Eu ajusto aqui, arrumo aqui, pra unir a solinha. E aí, eu vou moldar o meu, esperar secar e volto pra gente Tô aqui com o continuar. sapatinho já seco, né? Então, eu vou começar aqui como eu fiz. Começo assim, faço aqui como se fosse iniciar o crochê, né? Só pra mim dar um nozinho. Daí, eu venho aqui na parte de trás, pego a fivelinha que eu vou pôr. Eu utilizei esta. Vocês querem que eu mostre aqui? Vou mostrar aqui na fita métrica. Ó, aproximadamente 1,5 ela tem, tá bom? Então aí eu vou aqui o pininho para frente, né? Eu já vi. Eu fiquei na dúvida, né? Igual eu disse no vídeo anterior, se o pininho era para frente, se o pininho era para trás. Olhei no Google várias sandálias, o pininho estava para frente. Esse pininho aqui que eu digo, ó, esse aqui. Então, vou pregar ele para frente. Então, você vai localizar aqui mais ou menos. E vai vir aqui na parte de trás, só para você ter uma base aqui na parte de trás, aqui. E vai estar. Eu fiz assim, meninas. Ah, perdão, soltou aqui. Era um arremate aqui. Eu fiz assim, né, meninas? Igual eu faço quando eu vou começar a costurar. Eu faço assim, tá? Cada um costura do jeito que achar melhor, adapta um jeitinho melhor aí pra vocês, tá? Então, aí, na hora de costurar aqui, eu costurei desse jeito, né? Vou fixar esse aqui no meio, vou passar aqui a linha agulha para frente. E vou costurar do mesmo jeito que eu costurei na sandalinha do vídeo anterior. Não sei se vocês assistiram, mas se não assistiu, tá lindo o modelo. Corra lá pra vocês assistirem. Então, aqui, ó. Aí eu vou costurando aqui, tá? Vou costurando. Passo pra trás, aí passo aqui pra frente. O foco não tá ajudando. Esse celular tá um problema. E aqui, ó. Opa! Ai, é tão ruim olhar aqui pra câmera, olhar pro sapatinho. E você vai costurando aqui, tá? Desse jeito aqui, passando, ou do jeito que você achar melhor. Eu tô mostrando do jeito que eu fiz. E aí, você não se esquece, depois que você costurar, que esse pininho tem que ficar aqui no meio, tá? No meio. E aí, você vai costurar aqui do outro lado. E aí, você pode arrematar. Eu vou fazer o meu e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, ó. Costurei ele aqui, tá? E arrematei. Aí, eu vou passar aqui o fechinho aqui dentro. Deixa eu só olhar aqui quanto eu deixei aqui para mim poder saber. Aqui eu deixei 5. 1, 2, 3, 4, 5. E passei o botãozinho. E aí você deixa quanto você achar que. Quanto você achar que fica bom o sapatinho, tá? Eu deixei 5. Então, aqui, esse modelinho, você pode estar colocando
botão de camisa, pode estar pondo velcro, tá? E eu quero ver lá no grupo Aprendendo Crochê com Yarinha Nascimento em várias outras cores. Olha, eu acho que fica lindo, ó. Em várias outras cores, se vocês fizerem, posta lá no grupo Aprendendo Crochê com Yarinha Nascimento, outras cores, quero ver na versão feminina. Eu fico muito feliz quando vocês fazem os modelinhos e posta lá no grupo para mim ver. Tá bom? Olha como é que ficou. Então está pronto aqui, meninas, ó. Mais uma vez, muito obrigado, Emílio, pelos recebidos, pelo enviado aí, né? Pelas fivelinhas. Espero que vocês tenham gostado, meninas. Mais um modelinho é que eu tô abrindo aqui. Ele umedeceu, eu fico muito fechadinho. Eu tô abrindo assim, eu sempre faço assim um pouquinho para abrir. Fica mais bonitinho na foto também, né? Fica mais quadradinho. Então, meninas, é isso. Mais um modelinho para vocês estarem apresentando aí para cliente de vocês, certo? Espero que tenham gostado. Façam, posta lá no grupo Aprendendo Crochê com Yarinha Nascimento para mim ver. E é isso. Certinho? Beijo, menina. Até o próximo vídeo. Fiquem todas com Deus. Tchau, tchau.